ficando vazio. Olha aí, meus amores, a Elis fazendo bagunça. Vocês viram a rosa ali? Muito bonita. As flores. Só muda de açaí aqui. Olha o tanto. Tanto de muda de açaí. Aqui é facilmente elas nascem. Porque tem bastante açaí também. Gente, tô vendo. Olha as bromélias aí. Só que elas não estão floridas, mas a florida é bem mais bonita. Os cachos de banana lá, vocês estão dando para ver? Ó. Os cachos de banana. Tá ventando bastante aqui, tá frio. Arrancar um bocado desse mato. Meus amores, vamos trabalhar, arrancar o mato do canteiro, do meu canteirinho de cebola, como vocês estão vendo aqui, ó, a minha cebola, ó, tá bem bonita. Hoje é limpar o canteiro, meus amores. Tem bastante mato, eu vou plantar depois, outro dia. Uma cebola que tem ali, aqui. Vou arrancar o matinho. Olha só isso. Essa zoada que vocês estão escutando, meus amores, é avião no mundo, é gente trabalhando com máquina. A terra tá precisando de adubo, vou botar um pouco de coisa ali para poder mudar a cebola para cá. Fofar essa terra. E ali tem um de coentro. E aí eu quero deixar aqui só a cebola. Quem de vocês aí, meus amores, que gosta de um coentinho, uma cebolinha de folha, um cheiro verde na comida? A terra, quando vai ficando com ela, tem que coisar de novo, fofar ela, botar mais um pouco de esteio. Poder aguentar a cebola, um coentro, seja o que for, for plantar. Minhas unhas já tá tudo, só o barro. Olha isso. Vocês não vão acreditar aqui, vocês vão ver o que tem aqui dentro.
Eu plantei umas vezes umas batatas aqui, umas batatas doces. E eu tirei e não tirei tudo, olha só. Olha isso. Uma batata aqui ainda, ó. Olha só isso. Tem um aqui que não quer sair. Bem grande. Mais pequeno do que a outra. Olha só, meus amores. Mais uma batata. Ela é bem gostosa, essa batata. Antes tinha uns pés delas aqui. Aí eu tirei um pouco delas. Eu achei que ainda tinha acabado, mas não tinha. Ainda tem aqui, ó. Agora eu vou misturar outra terra, bem que um pouco tem ali, vou pegar e colocar aqui nessa terra mexida. Essa terra fica tá preta, meus amores, olha só. Mas ainda não, coisa não, tem que ainda estar tá misturada com outra. Tem uns matinhos aqui no meio da cebola. Tentar arrancar aqui no meio das torceiras de cebola, olha só. Aqui dentro. Tem uns bem grande. Aqui, meus amores, tá um frio. Agora o sol saiu, tá melhor. Mas lá dentro de casa, tá uma frieza, só vendo. Chegar perto do pé da cebola. Chegando perto do pé da cebola, ela engrossa mais. Agora, meus amores, eu vou buscar ali outro esteco para me colocar aqui. Que tá muito pouco esse esteco. Olha isso, meus amores, truça. Vocês estão dando para perceber? Tem uma lá, ó. Olha isso. Trouxe essas aqui para me tirar daqui e plantar. Olha isso. Vou colocar aqui, meus amores. Vocês estão dando para ver. A claridade do sol aqui. Vou colocar isso aqui, ó. Aqui dentro. Aqui, esse esteco. Olha esse esteco, meus amores, ó. Vou colocar aqui. Depois eu jogo um pouco de água quando eu plantar. Um pouquinho de água. Eu vou tirar daqui da. Olha isso. Olha aí. Tá mudinho de cebola. Isso vocês estão dando pra ver. Por causa do sol, meus amores. Tá ruim demais o sol. Olha isso. Aí eu vou colocar aqui. Vocês têm ele bem bonitinho. Eu vou arrancar daqui, ó. E vou
colocar aqui no chão. Elas não estão crescendo aqui na vasinha, ela não se deu bem aqui não. Vou colocar elas por aqui mesmo. Ver se elas desenvolvem aqui, tá muito feio. Elas desenvolvem aqui. Aqui a outra. Tirar aqui. Tá feinha a bichinha, não foi pra frente. Aqui. Eu não sei o porém. Vou colocar aqui. Ver se elas vai pra frente agora. Por enquanto, eu vou colocar só os três aqui. Olha isso. Vê se elas crescem de novo, porque lá ali não tava dando. Não tava prestando, não. Tava muito fraco. Eu coloquei, cheguei terra pro pé dessas outras. Deixa elas bem. Fiz elas de terra. Agora, meus amores, vou pegar um pouquinho de água para jogar aqui. Agora eu vou jogar um pouquinho de água aqui. Pra, como eu mudei a cebolinha para cá. E um pouco que a terra ainda está molhada. Depois eu vou plantar mais outra muda de cebola aqui, ó. Acabar de plantar aqui. Nesse pedaço, vou mostrar para vocês bem de pertinho, para vocês verem. Olha aí, meus amores, aí, ó. Deixa eu mostrar de perto para vocês, ó. A cebola. Tá bem bonita essa cebola. Olha isso aí daí, ó. O sol aqui tá dando reflexo. Olha isso aí. Essa cebola aqui. Aqui, meus amores, aqui eu plantei. Foi aonde eu plantei, que eu forfei a terra e plantei essas mudinhas. Olha essa. Essas mudinhas que eu plantei, essas três mudas. Essa aqui, essa primeira, essa aqui. E essa outra aqui, ó. Agora, essas outras aqui, as que estavam aqui já, ó. Essas outras aí, vocês estão dando para ver direito? Essas outras aí que estavam já aí, que eu já tô tirando para comer. Ó, o canteirinho aí. Esses aí eu vou terminar de plantar as outras. Cebola, né? Que tem pra ali, 11. Eu vou mudar pra cá. Tá vendo só, meus amores? Esse canteirinho. Bem pequenininho. Tem umas pra ali nas vazias que eu já mostrei em alguns vídeos pra vocês também. Cebola. Tá vendo só, meus amores? E essas foi as batatas que eu tirei aqui, meus amores. Que eu mostrei pra vocês ali, ó. Que tinha ali. Batata doce. E olha só. Meu canteirinho de coentro já tá bem grande, olha só. Olha o tamanho dos coentros. Olha o tanto. Bastante coentinho. Esse é um pé de pimenta aqui, ó, logo aqui, um pezinho de pimenta. Olha isso. Tudo só coentro. Vou mostrar pra vocês de perto. Esse aqui é um pezinho da planta que eu já mostrei em outros vídeos pra você, que ele tava bem mais pequenininho. Olha só. O povo disse que é um tal de uma crista de galo. Viludo, alguns falam. Esse aqui é da vermelhinha. Aí, vou mostrar outra pra vocês aqui. Aqui é de outra. Que já é de outra cor. Ela. É bem bonita. Essa aqui é outro tipo de planta também, que dá uma flor bem bonita. Só que eu não sei o nome. Olha isso, um pé de pimenta lá. Olha o tanto que o meu coentro tá bonito. Olha isso. Tá quase no ponto de ir tirando para comer, olha aí. Só que eu não tô tirando ainda, nem vou tirar agora, porque eu tenho um canteiro ali em cima com mais uns
tá dando para comer. Olha isso. Um pé de pimenta aí. Mais outro pé de pimenta, tá mais novo. Tem aqui, ó. Vou mostrar sempre para vocês quando estiver. Vou mostrar agora, vou mostrar quando estiver florando com pimenta. Vocês viram tanto que as pimentas é maravilhosa, bem bonita. E é só para botar gosto em comida. Olha isso, esse outro pé de planta aí. Mais outro pé de pimenta. Olha isso aí. Maravilha. Aí a cebola tá para ali. Nas vasilhas que eu planto, tem outro canteiro ali em cima. Que eu planto minha cebola. Isso aqui no meio, meus amores, aqui é hortelã. Tem umas mudas de hortelã que tem aqui também no canteiro. Olha isso. Bem bonito. Tá vendo só? O meu canteirinho. Tá lindo, olha só. Tá bem bonito. E é porque tá na sombra. Agora ele vai sair mais, né? Né, filho? Uhum. Cortar aí o pedaço. Um pezinho de açaí aí, meus amores. Um pezinho de açaí aqui no quintal. Tem esse aí, tem outro aqui. Tem esse outro aqui, bem mais pequeno, esse pezinho de açaí. Olha só o que a Elisa está apontando. Brincando com casca de pau. Olha essa rosa aí. Olha isso aí, meus amores. Olha só. Esse buquê aí de flor. De rosa. Vocês estão vendo. De flor, né? Eu falo rosa, flor, tudo é rosa. Pra mim é. Olha isso. Tem esses coisinhas aqui, ó. Que vai sair os botãozinhos aqui. Acho que não tava mais dando nada. Nós tiremos ele pra poder, olha só. É só os troncos velho. Pra quando secar, queimar. E a Elisa malinando ali, ó. Pra vocês, ó. Querendo subir no pé de jabuti. Vê se pode. Uma coisa dessa. Olha só. A jabuticaba tem umas aqui, meus amores. Olha só. Olha aqui. Olha essa aqui. Tem uma aí, ó. Olha isso aí. Tá vendo só? Ela só gosta de estar aprontando, só. A Elisa, olha o tamanho dessa aí verdinha. Aí, o que ela quer fazer? Malinar nas mangueiras. Pezinho de açaí aí, de um ou mais outro. A Elisa malinando, continua malinando. Olha o vento, tá ventando que só. Olha os pés de açaí, as folhas de açaí lá. Isso aqui? Que é isso aí? Casco de burro. Casco de cavalo isso aqui, na verdade, né? Sei lá, não sei nem o que é isso não. É isso aqui, você põe fogo nele para transportar de um acampamento para o outro. Isso aqui dura fogo o dia inteiro, isso aqui. Isso aqui o nativo usa muito, né? Para fazer brasa. Põe ele, faz uma brasa nele aqui, põe dentro de um bambu. Passa o dia todo com ele no mato. Onde chegar no acampamento, fazer um abrigo e você tem fogo. Você quer? Vou guardar ele para quando eu for pro mato. Eu vou levar uma brasa. São dois aqui. Elisa, mas sai daí, filha.
Casco de cavalo isso aqui. Vocês estão dando para ver, ó. O cacho de açaí lá, ó. Tem um mais, quando tem um bem novinho. Olha isso. Bem bonito. Os verdes, é bem maravilhoso a natureza, né? Olha isso aí. Tá ventando agora bastante. Olha só, meus amores, ela quer estar lá onde o pai dela tá trabalhando, olha só. Olha isso. As bananeiras ali na frente, ó. Mesmo. Isso aqui era um pé de... Mamãe, eu banho. É? Uns pés de limão aqui também, meu amor. Olha só. Pé de limão. Tá com bastante limão também. Limãozinho aí, tem muito limão. E era isso, meus amores. Esse videozinho pra vocês. Espero que vocês gostem. Se gostarem... Se inscrever no meu canal, deixar seu like, compartilhar e assinar o sininho das notificações. Que Deus possa abençoar todos vocês. Até o próximo vídeo.